meu Deus, que atolador. Eu meio arrajada, Thiago, jurei que era... Que atolador. Pô, pula o barco de volta. E vamos botar por aqui, Thiago. Tá, mas olha, meu pai, e o meu chinelo outro, Thiago. Não sei. Ah, que atolador aí, cara. Você aguardava ficar aí, não? Aonde que tá vivo? Aqui mesmo. Aqui mesmo, daí que eu juro puxar, mas já vem. Botamos aqui em cima o barco. Tá. Já, Thiago, já cansou? Vez que eu caio, né? Já cansou, não? Aí meu chinelo, vai. Ele tá catando isca, o gauchinho. Quando você já o barco, né? Meu Deus do céu. Comecei bem, né, Thiago? Aí, pessoal, vou acampar aqui, vou dar uma limpada aqui. Show de bola, acompanha aí. Já tá abafando e cansado. Caiu, atolado até o joelho. Ui, aqui o primeiro peixe da pescaria aí, Thiago, ó. Aí, pessoal, ó, aqui o André, estamos só na lambari, eu e ele. Um frito, só na lambari. Ah, olha aí. Tem aí outro lá pra pescar lambari? Não, até o André, você quer pescar, vamos pegar só lambari agora, nos primeiros momentos aqui, ó. Pescar só com uma varinha de bambu e outra aqui de telescópio, e vamos pegar só lambari nos primeiros minutos aqui, depois vamos tentar um peixe maior aí. Acompanha aí a aventura do André e do Charles. E o André, ó. Puxa, André. E aí, Charles. É do rabinho vermelho, Charles. Até aí hoje. Aqui, deixa eu mostrar ali, ó. Esse aqui é mais bonito que o meu, ó. Não, eu também meti a dançar pra mim. Ah, aí, ó. Que show de bola. E eu peguei, tá, pessoal? Ó. O André abriu a porteira. Boa, vou tirar. Cravei na mão aqui, ó. Charles. Aqui, ó. Vai pra lá, Charles. Como é que tá? Vai pegar mais um, Charles? Vamos ver. Tira os bichos. Minha nossa, esse aqui é um vitalão. Pessoal, olha o tamanho desse lambari. Vê, Charles pegou. E agora você está filmando só o que eu estou pegando, né? É. Aí. Tamanho. Show, Charles, ó. Dá quase um meio quilo de lambari. Vamos ver se eu pego mais um. Começou um vento agora, né, Charles? Tempo nublou. É. Só que falta dar uma chuvinha, né, Charles? Não é a primeira vez que nós pegamos chuva em pescaria, né? Quer dar nada? Quer se meio trazer desde ontem ou não? Tá desde ontem. Então comprei uma gelado água, já. Vamos tomar outra. A água tá gelada sim desde ontem. Pega lá a água, tomar uma. Mais um do Charles, hein? Puxa, Charles. Muito velho. Ó, já comecei a pescar no bari hoje. Tô fazendo um lanche aqui. Vou tomar o seu, vai ser uma gauchinha na barriga, assim, ô, o homem tá desgraçado, lambari, tá louco? Dando um baile em mim aqui, mas também. Tá, caramba, que você tá comendo agora? Pô, larga um pouco o pão, homem. Pra quem não gostava de pegar lambari, tá aqui, tá agora, né? Só no lambari. Vai dar um fritão no lambari. Pra mim, boca cheia, cara. Uhum. Ah, tá louco. Charles. É, chura! Charles, velho! Ô, Charles! Aqui, ó! Pensa, fazer uma. Ó! Olha que foto, Charles! Olha essa aí, Charles! Aqui, ó! Show, é? Ah, o rabinho bem vermelhinho, ó! No frito, assim, Deus! Acho que vai vir mais um aqui, Charles! Charles, velho! Mais um lambarezinho! Tá, estamos fazendo uma disputa aqui na pescaria de lambari, o André tá tomando uma água agora, Charles? Uhum. É? Tá louco, que sede. Aí, pessoal, ó. Vai dar aquele frito. Show de bola. Puxando mais um. Minha nossa, esse aqui, pena que eu não tenho régua mais, né? Vai dar aqui, Charles. Eu não tenho mais régua para medir, né? Pegar peixe pequeno, pega. Mas olha o tamanho desse lambari que o André pegou. Você pegar lambari desse tamanho. Dá lata de. Ó, um latão, ó. Esse aqui é um latão. É um latão, esse aqui, né? Olha aqui o tamanho, ó. Ali na ponta, passou do tamanho da lata de. É quanto? 450? 475 ml, ó. Passou ali, ó. Pensa no tamanho do lambari. Parabéns, Charles. Parabéns, eu vou medir essa coisa aqui pra ver que passou, né, do tamanho. Eu sei que tá mais. Só, ó. O André tá... Nossa, André.
Meu, cachorro. Esse é grandão. Me dá outro ali, mostra aqui perto do outro teu. Vamos ver se consegue pegar ele. Vamos ver, o André pegou um grandão, vamos ver esse outro aqui. Que tamanho é? Esse aqui? Aqui. Esse aqui que o André pegou. E esse eu peguei agora. Vou botar um perto do outro aí. Ô André, não quer nada pra ti, mas o meu lambari é maior que o teu, Charles. Mas olha aqui, Charles. Não é? Tu vai ter que fazer o rango de meio dia. O meu lambari é maior que o dele, eu acho, ó. Ou não? Mesmo tamanho, Charles. Charles, Charles, olha, vem vindo ele com o outro ali. Ah, pena que eu não tenho mais régua, senão nós ia medir o tamanho do lambari. Hoje não tem pra ti, cara. Não, agora, o homem tá impossível, André. Ó. Até agora tem certo. Pessoal, olha aqui o tanto de... Olha a minha vara ali, segura gente, aí. O tanto de lambari, vai dar o frito de lambari. Show de bola, só temos, nós temos só pescando lambari, meu André. Uma varinha cada um na mão aqui, deu pro louco, né, Charles? Se bater uma piava, tá bom, né? Mas vamos com o lambari. Ai, meu Deus do céu, Charles. Ô, André, vamos lá almoçar, Charles? Vamos. Vamos fazer o almoço lá na barranca. De tarde já vamos pra pescaria de novo. Vamos ajuntar os lambari pros fritos aí e ver se peguei um peixe bruto aí. Show, acompanha aí, pessoal. Aí, gurizada, barquinho, sombra, duas madeirinhas para marcar o porto, gauchinho, pegou menos lambari, né? Hoje se lascou comigo, então eu tenho que fazer o rango. Botando o salzinho do Charles, no acampamento lá, né? Já mostrei antes ali, show de bola. Fazer uma lá, onde vamos fazer um bifezinho lá no meio. Para não pegar o vento. Não pegar vento. Vão acompanhando aí, ó. Lavou suas mãos aí? É, pai, lavei um tonte. Aí, pessoal, fazer os bifezinhos. O André só tomando água lá. Eu não tomo, não tô tomando água também. Só tá ali pra escorar a terra ali, ó. Olha lá, o Charles ali. Bicho é bravo. Então estrala, Charles. Peguei um monte de lambari, né? Queremos fazer um frito de lambari, sabe? De tarde, irmão. Antes da janta, nós vamos fazer um petisco de lambari. Vamos de tarde dar uma pescada de novo. Pessoal, se você está gostando do vídeo, não esquece do joinha, é muito importante para o gauchinho fortalecer assim, ó, os vídeos do gauchinho e incentivar eu a fazer os vídeos. Às vezes a gente fica meio para baixo, assim, que não tem muito. As pessoas não estão compartilhando, né? E estão dando pouco joinha. Eu não sei se as pessoas estão gostando ou não do vídeo, daí eu estou meio indeciso. Mas vão tentando ajudar o gauchinho aí, não peço nada mais do que o joinha e ajuda a compartilhar o vídeo do gauchinho para atingir mais pessoas ver, para mim continuar na fazer a filmagem aí, tá? Eu faço aí para mostrar um pouquinho da natureza do Rio Grande do Sul aqui, das aventuras do gauchinho. Então vão ajudando o gauchinho nessa parte aí, de dar o joinha e compartilhar os vídeos do gauchinho para mais pessoas acompanhar e assim incentiva mais eu a filmar, a continuar filmando. Tá? Um abraço a todos aí, acompanha aí o rango do Charles e o amigo André aqui. Estou aqui na Ilha Pampa, no Rio Jaqui. Na Ilha Pampa, lá do outro lado. Acampamento nosso lá embaixo. Vou acompanhando aí, pessoal. Daqui a pouco vai ficar pronto o rango. Tomar água também, né? Aí, pessoal.
prontinho o rango do Thiago. O Thiago tá desmaiando, é fome ali, Thiago. Já atraca aí, Thiago. Tem faca aí, Thiago. Não é fácil, né, Thiago? Esperar o tempo reclamando do rango. Tem cebola aí, Thiago. Tomatinho. Tomate da minha horta. Uma cebola. Nossa, arroz tá aqui, essa cebola aqui, ó, desmancha. O ventão, peixe, já pegamos, né? Mas nós vamos de tarde tentar pegar mais peixe. De tarde a gente pode fazer os fritos na marinha. Tem a hora mais ruim que tem, né, cara? Dedicar esses momentos aqui para todos os amigos que estão acompanhando. Tentando pegar o sambari agora aqui. Meu Deus do céu. Olha o que eu peguei aqui. Almocemos, descansemos um pouco lá. E agora peguei um fiotão aqui. Ô André, quer pra ti isso aqui? Tá louco. Quem que saiu o mandinho, né? Dá oi aí, mandinho. Vai pra vida lá, Charles. Largar o bicho. Vai embora. Vou embora. Ó, a balsa. E eu quase pegando um peixe aqui. E o peixe, André? Vai pegar ou não vai? Vai ficar nessa aí? Tá louco, Charles. O André, acho que dormiu um pouco. Vou botar uma isca lá, então. É, pega um peixe aí, homem. Tá louco? Vou botar uma isca. Tá dormindo aí? Essa isca não pega. Só peguei um mandinho na parte da tarde aqui. Tá bom, né? Viemos, era 3 e pouco. Vamos botar isca. Agora é a hora do peixe, né? Toda hora é a hora do peixe. Tá pegando pegar essa isca, mas tá louco, Charles. Acho que vem vindo um, Charles. Ah, Charles, vem aqui, ó. Pessoal, eu conversando com o André, achando que não. E veio, tava um jundiá, tava grudado. Aqui, olha o tamanho do bicho. Não, olha. O tamanhinho do Charles. Nem está. Ah, louco, Charles. Aí. Na minhoca. Aí, pessoal, ó. Tamanho do jundiazinho. Soltar o bichinho. Aí, pessoal, ó. Soltar o bichinho ali. Olha lá, guri. Foi embora. É, pega um peixinho aí, Charles. Dá uma olhada. Ah, mas tem isca, não quer. Mano, tô aqui, ó. Faz mais de meia hora que tá ali esperando o peixe. Não tem isca, não. É sardinha pra pegar no brilho o anzol. Pô, tá pegando lambari, ó. Tem que botar minhoca. Vou botar uma minhoquinha aqui, ó. Charles. Mas mesmo botando minhoca tá difícil, né, Charles? A parte da tarde tem um vento demais. Viu, pessoal? Ó, o vento, ó. Não dá nada. O negócio é tá tomando uma água aqui. Agora se não pegar um peixe agora, pra ter certeza que eu pego depois. Ah, claro, agora se não pegar agora, pega depois, né, Charles? Não sei se é o depois é hoje ou daqui uma semana. Fechou, pessoal, ó. Garça! Pessoal, chegamos lá do rio. Pensa num vento. Eu aqui, o André tá querendo trocar o barraco, botar no outro lugar, mas eu disse pra ele, não dá nada, bota esse ventinho aí, não dá nada, é verão agora.
Ô, Thiago, vem, vamos deixar quieto. Deixar do jeito que tá aí. É, vamos procurar uma lenha aí, fazer um foguinho aqui. Vamos fritar uns peixes agora, acompanha aí, pessoal. De tarde fomos lá, muito vento, não deu muito peixe, mas agora os peixes, os lambarim que pegamos de manhã, nós vamos fritar agora. Acompanha aí, tá show de bola. O vento faz parte. Pessoal, fazer os lambarizinhos fritos. Peguemos de manhã, de tarde, nem deu muito peixe. Estou escutando uma música aqui, só que por causa que não dá para botar música, né? Que depende da música, dá problema. Daí tem que desligar cada vez. Cada vez de filmar tem que desligar. E fritado de lambari vai dar. Vamos, Charles, dá a mão aqui, Charles. Cara, tem que pescar, tem que limpar, tem que fazer tudo. Ó. Meu Deus, pra comer não tem mais. Eu que peguei mais lambari, Charles. Hoje tu se lascou na minha. Eu peguei, só que eu filmei mais os teus, tá ligado? Quem pegou mais fui eu. Fui eu que peguei mais. É. Só que eu filmei mais ele, né? Vai, cara. Ele se queixa que eu não filmo ele quando ele pega, né? Tá bom, cara? Show de bola, vamos lá. Assim, tá lá, eu mostro aqui. Vou pegar uma cerveja, vou beber uma. Aí, tomar água junto, Thiago? Água. Aí, tem que tomar uma água, tá congelando por quê? De hoje, lambarizinho, né? Quem pegou mais lambari? Eu. Tá mais do que um mais, só eu peguei. Que bonito, cara. Show, né? É, vai de bonito. Pegou do lado. Olha como eles estão bem loucos. Pegou do lado dele, Charles. Posso... Ô, pessoal, olha aqui. Eu acho que eu vou soltar ele. É bem pequeno. Não, vou soltar. É só pra nós se nós viemos passar mesmo. O dia no máximo. Aqui, Charles, ó. Olha que tô filmando. Olha lá. Foi embora o bicho. Show. E aí, como é que tá a janta? Tá indo, Charles, ó. Olha aí. Fritando o franguinho pra fazer a galinhada no fogão bruto aqui, no fogo bruto. Não pegou nada, Charles. Hoje mesmo, tem que... Tá louco, né, cara? Olha! Pegando o vento, né, Charles? Navio já atravessou tudo aí em cima do barranco já. Lá de peixe? Ali é o apartamento. Vamos lá, aqui é o franguinho, aí. Isso aí é uma galinhada, né? Charles, aí você vê. Aí, ó. Como é que é filmar? Aí, ó. Deus livre, né, Charles? Demorou um pouquinho, mas. Tá louco. Vou pegar uma saladinha aqui. Cebola, tomate. Tomara que a água gelada acabou. É, terminou a água, Charles? Acabou a água. Meu Deus do céu, nem trouxemos quais águas, né, Charles? Cedo, bem hoje. Pouquinho. Heitoria. Vai lá então, vai lá servir, Charles. Vai ver, Charles. José, chapelão.
gosto de pepino, eu gosto de pepino, sei lá. É, sempre reclamando. Mas eu louco pra pegar os peixinhos, mas esse vento aí não tá bom, né, Tiago? Aí, pessoal, ó. Olha quando acordei, vai chover?